Bem? Seu nome? Maiara. Maiara? Isso. Tá gostando do show? Tô. Você veio com quem aqui, Maiara? Eu vim com a minha mãe, com a minha mãe, com a minha irmã, com os meus irmãos. Peraí, quem que veio com a Maiara aqui? Ah, tá ali no fundo. Você já tinha sido hipnotizada ou não? Ainda não. Não? Não. Tá gostando? Tô. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? Não. Não. Não? Não. É Pantene. É Pantene. Você queira galinha. Seu sapato é tão bonito, viu? Nossa, você tá fedido. Ah, fedido. Sério? É, mesmo... não põe mão em mim, não. Não, não. Minha esposa que me deu esse perfume. Você não gosta? Não. Nossa, é péssimo. Tem cheiro de amoeba. Amoeba? Que é amoeba? Pera. É uma gelatina nojenta. É nojenta? Tá. Mas você é tão simpática, viu? Obrigada. Desculpa, mas não põe a mão em mim. Tá bom. Tá bom. Que seu cabelo bonito é, viu? É muito fedido. Desculpa. Não, tudo bem. Mas você tá gostando do show? Tô. Tá? Tô. Tá. A gente já conversa, tá bom? Tá bom. Nossa. Nossa. Tá muito ruim? Tá muito ruim. Eu vou falar pra minha esposa, então, trocar esse perfume. É, melhor trocar. Melhor? Tudo bem? Qual é seu nome? Ricardo. Ricardo, você veio com quem aqui? Com o pessoal da turma de hipnose. Ah, legal. Da Uni. Bem-vindo, uma salva de palmas pra ele, pô. Isso aí. Tá gostando do show? Tô. Gostoso, né? O cheiro bom também. É? Você tá sentindo o cheiro bom? É, mas será que sou eu? Eu acho que deve ser que tu chegou aí agora. É, e tá gostando do cheiro ou não? É bom. Bom, né? Legal. Sabe que às vezes eu passo muito perfume, eu saio na rua, é impressionante, porque o pessoal me para, assim, ah, perfume que você tá usando e tal. Deve parar mesmo, porque esse jeito tá bom. Legal. Obrigado, viu? Só soltar minha mão aqui pra eu continuar o show. Obrigado, hein? Valeu. Valeu. Bem-vindo, hein? Tudo bem? Tudo bem. Qual que é seu nome? Luiz. Luiz, você veio com quem? Ai, com os meus amigos. Ah. E você tem quantos anos? 18. Então tá bom, bem-vinda, viu? Obrigada. Por que você fala assim? Eu não sei. Não sei. Ah, então tá bom. Tá bem-vinda, tá? Obrigada. Obrigado, viu? Bem-vinda, hein? Show de hipnose é assim, é incrível, né? É, show de hipnose é sensacional. Show de hipnose, as pessoas... Opa! Quem foi? Hã? Quero falar. Quer falar o quê? Fala então, pode falar. Qual que é o seu nome? Pamela. Pamela, o que você quer falar? Show de hipnose. Show de hipnose, eu quero falar uma coisa engraçada, assim. Então pode vai, lá, pode, vai lá. Pode ir lá, vai lá. Mas eu não sei pode, pode, que eu quero falar, né? Pode falar. Pode falar. Pode. Fala no microfone, vai. Pode falar. Falar. Então vai. Ai, o que é? Não sei, meu filho é dessa careca aqui. Já que a gente esquece, aproveita a pista de pouso. Aeroporto de mosquito, é isso. É isso. Então, mas... Era a própria piada. Obrigado, obrigado. Mas, é, mas obrigado. Isso foi uma piada? Era isso que você queria? É, a gente esquece, já tem ali. Não, mas não tem graça, pode sentar lá. É, tá. Não, tá, não tá teve bom. Muita graça, não. É, tá bom. É que atrapalhou o show. É, isso aqui é um show de hipnose, não é um show de... É hipnose e comédia. Ah, é hipnose. É hipnose e comédia, não é? Ah, tá. É cômica, né? Isso. Tá bom. Ah, tá, mas não é pra contar piada, né? É. Não. Vai lá, atrapalhou bem o show. É. Vamos continuar aqui. Olha só que legal, gente. Eu trouxe aqui um pó hipnótico, é verdade. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose. Tudo bem? É que eu tô falando, você tá me cheirando. É, com respeito. Ah, então... Olha só que legal. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É verdade, olha só. Tudo bem?
Tudo bem? A gente tem duas opções aqui. Você quer ficar conversando comigo a noite inteira ou você quer dormir? O que você quer? Dormir. Você está muito fedido. Você está desculpada, mas tudo bem, você quer dormir? Quero. Mas eu não consigo fazer isso com você. Não. Não. Abre a mão. Eu jogo pó na sua mão. Tá cheio de pó sua mão. Se quiser ficar conversando comigo, a gente fica. Não, é só jogar o pó no rosto que você dorme. Uma salva de palmas!